Gramouros que acompanha o canal, tudo bom, gente? Começando outro vlog, que lá já até mandei pro canal, não sei se subiu porque a internet daqui não é muito boa e ainda tô meio descabelada, mas já tô trocada. Depois eu mostro meu look pra vocês, aí só falta arrumar o cabelo que eu quero fazer uma trança. E eu tava fazendo ali um bolo de tapioca, então por isso que eu não terminei de me arrumar ainda, vou mostrar pra vocês um pouquinho ali das coisas. E eu falei que ia filmar fazendo as coisas, mas gente, muita gente ali na cozinha, muita correria, corre, que não deu nem tempo. Mas vou mostrando pra vocês o que já foi feito, que ainda tá fazendo. Aí aqui, gente, aqui é o cuscuz, eu vou desenformar ele agora. O meu bolo de tapioca tá no congelador ainda. A minha mãe tá fazendo aqui aqui é quentão. Aqui ali é o que? Tem, acho que é vinho quente ali. Aqui é o milho? Aí eu vi. Vinho. E cadê o milho? Ali, ó, você abriu, Michel. Ah, esse? O milho secou Ah, tudo. não consigo. O milho ficou tudo murcho. Nossa, mas eu cozinhei, ficou tão gostosinho, né? Macio. Aquele que eu fiz no almoço. Tava gostoso? Vou virar aqui o cuscuz. Então ficou assim, nosso cuscuz. Depois eu vou arrumar a mesa lá fora e eu mostro mais pra vocês. Aê sim! Caramba, Fê! Que é a fogueira de Peruíbe. Não consigo nem respirar, mas Nossa, aí aqui, ó, elas estão descascando. É milho, é o milho. amendoim. Errou! Amendoim. Meu, isso Não aqui rendeu nada, né? Não, isso aqui é um serviço ingrato. Não rende. Pra fazer ainda uma paçoca que a minha mãe vai inventar. Olha só. Gente, agora deixa eu mostrar pra vocês ali a nossa fogueira. Fumaçando é bacana, hein? E aí, meu bem, tá atacando fogo em tudo? Mas vai pegar, não vai, amor? No resto? O que foi que ele tá bravo? Não quer dar entrevista de novo. Aham, sei. Aham, sei. Mas eu não tô entrevistando ele, eu tô gravando a fogueira. Aqui é a nossa fogueira, gente. Não sei se vai ficar escuro aí a gravação. Mas daqui a pouco pega. Ou eu tá apagando? Colocou o que aí? Gasolina? Ou álcool? Gasolina. Você falou que ia pôr gasolina. Já colocou a gasolina. Agora tá pegando. Esquentando? A fogueira? Eita, já acabou? Oh, meu Deus. Gente, eu tava me arrumando. Eu tava... É gostoso. Eu tava me arrumando, gente, enquanto isso a fogueira já acabou. Nossa, já coisou toda aquela madeira. Oh, nossa. Deve ter pegado tanto. Não, o Bufocá tava aqui em Peruíbe já. Então já tá chegando já. E aí, gente, a fogueira já tá no fim. O tempo que eu tava me arrumando, a fogueira já acabou. Eita. E a Edna tá aqui, ó, só se esquentando. Fala oi pro meu vlog. Ué, vai conhecer agora. Tá aqui tomando umas quentinhas na perna. Nossa, tá quentinha aqui mesmo. Mas depois você vai pra lá, ó, tomar. Essa friagem é ruim. Então, gente, a fogueira já era, né? E tá muito frio aqui. Vai ficar fedendo a fumaça, Edna. Ah, tá. Aí tá.
Agora vem pra cá, já tá frio. Aí, gente, agora, muito frio, gente, muito frio. Nós vamos, acho que pôr a mesa pra dentro, pra ficar lá dentro da sala, que tá muito frio aqui fora. Não dá, não. Aí ele faz assim, eu só posso ter outra passagem. Mas vai ver essas coisas essa porra aí. Você não usa álcool no chocal, né? Acho que usa álcool no chocal. Aqui ficou. Aqui tem o Você usa álcool no chocal? Não, só tem bolo. Tem o seu quarto, tem outro. É foda, você usa álcool. Ali tá o cuscuz. A sua foto mais Sim, eu Mas se você Bom. clicar lá, É pouco, né? tem... Não, ela continua sendo a foto Ai, que frio. Na minha sua quente. Eu tirei isso aqui. Ninguém vai comer essa canjica, que é uma canjica. Gente, acho que vai ficar escura a gravação aqui, porque aqui fora não tem muita luz. Aqui é milho, né? Aqui minha mãe fez uma paçoca. E aqui tem um bolo de milho. Quem quer batata doce? Nossa, o que aconteceu com a batata doce? Ah, tá boa a batata. Queimou, pai. Aham, sei. Aham, sei. É a casca. Tira a casca só pra ver. acontecendo, vai ficando Minha irmã só ri. E é isso, gente. Nosso São João. Esse é o meu do nosso São João. Mas ela põe só o sobrenome, Aí eu né? só fiz aqui uma make. Coloquei esse nós aceitamos ela aqui, ó. encharpe aqui. Aí eu tô aqui, ó, com a minha botinha. Pus na minha calça, gente, mas eu tô morrendo de frio. Já vai em casa, vou montar até duas. Tá muito frio. Agora não tem. É isso, gente. Eu tava arrumando minha mãe. Deixa eu ver minha caipirinha. Ó a Chiquinha aí, ó a Chiquinha. Minha caipirinha da mãe, que lindo. Mamãe, fala oi pro meu vlog. Não, tá, tô gravando só você comendo. Bom, gente, vou finalizar meu vlog por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Porque eu já tô querendo dormir, gente, porque tá muito frio, muito frio. Não dá pra ficar lá fora. E aí nós já comemos, a fogueira já acabou, igual vocês viram aí, já acabou rapidinho. E ela tava bem alta e ela queimou rápido. Então a fogueira já acabou e nós vamos finalizando o outro parecendo um robô. Nossa, aqui, ó, a cara do quarto tudo bagunçado com os outros. O que tem? Sai daí, ó. Vai, faz essas coisas que quer. Ó, essa aqui é sua, Então é Té? isso, Põe gente. lá. É do Eric, eu acho. Não tava aí? Ele que trouxe. Quem que é sua? Eu já vou tirar minhas coisas, peraí. Então é isso, gente. Vou finalizar meu vlog por aqui, porque já vamos dormir, porque tá muito frio. Não dá pra ficar lá fora, não. Sim, não dá pra curtir muito, não. Com esse frio. E já comi bastante, então quero dormir. Quero tirar essa maquiagem. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem não for inscrito no canal, já se inscreva. Não se esqueça de ativar o sininho de notificação, compartilhar meu vídeo. E é isso, gente. Um beijo no coração. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Não reparem na bagunça não, que nós já estamos preparando para arrumar as coisas para dormir. Então tem colchão, tem travesseiro, tem coberta. E é isso. Até o próximo vídeo.